Marcelo, primeiramente, bom dia. Bom dia. Para projetar essa partida contra o Fluminense, o Grêmio, pela projeção de momento, vencendo, já chegará na Libertadores. Vencendo o Fluminense e praticamente caminhando essa vaga na Libertadores, chega mais tranquilo para o Grenal de domingo? Bom, a gente sabe da importância do jogo contra o Fluminense, como você mesmo disse. É um jogo que nos encaminha bem a classificação, né? Mas vai ser um jogo extremamente difícil, como foram os dois jogos da Copa do Brasil. É uma grande equipe. Então, realmente é um jogo extremamente decisivo para nós, para o nosso objetivo, né? De final de temporada. Então, hoje a gente só pensa realmente no Fluminense, né? Não tem como ser diferente. Claro que tem o Grenal no domingo, mas depende muito dos jogos do meio de semana, tanto nosso como do Internacional, para ver como vai ser esse clássico. Mas o nosso foco é só no Fluminense, até quinta. Pois é, mas isso, de alguma maneira, Marcelo, não é estranho para vocês? Iniciar uma semana Grenal tendo um jogo 3 dias antes do clássico? Não, é o Campeonato Brasileiro, né? Na verdade, o Grenal ele vale os mesmos 3 pontos que o Fluminense, que o jogo contra o Corinthians, contra o Palmeiras. Claro que a gente sabe que tem um ingrediente extra, né, a mais, por se tratar de um clássico. Mas, como eu disse, acho que depende também muito dos resultados, né, do meio de semana, para ver o que vai valer o clássico, né, em termos de tabela, de classificação, né? Aqui dentro do Grêmio, né, a gente está focado apenas no Fluminense, porque a gente sabe que construindo um bom resultado nos deixa numa situação bem, bem favorável, né? Não sei se vai garantir 100% a classificação, mas nos encaminha bem. Então, o foco é total no Fluminense até quinta-feira. E aí sim, depois, quando terminar o jogo do Fluminense, a gente pensa no Internacional. É claro que você coloca essa questão, o foco é o Fluminense, mas alguns jogadores estão pendurados, né? Você, o Douglas, o Moisés. E o último Grenal foi um Grenal marcante também. Então, tem todo esse componente. Dá para entrar em campo esquecendo realmente que tem Grenal? O torcedor, de certa forma, já está pensando nesse jogo. Até porque tem isso que a gente chama de a semana Grenal, apesar de ter esse jogo no meio. O fato de entrar pendurado, isso não pesa no momento? Bom, a gente entende o lado do torcedor, né? Pela rivalidade que tem aqui no Rio Grande do Sul. Não tem como ser diferente. Mas a gente espera o torcedor na quinta, né? Como eu disse, esse jogo contra o Fluminense é para o nosso objetivo, para as nossas pretensões do campeonato, é fundamental esse jogo. E aí sim, depois a gente vai pensar no Inter. Então, se tiver que tomar cartão, claro que o goleiro é mais difícil, né? Só em uma situação, né, de segurar, isso é uma coisa que dá para controlar, e uma falta que é muito raro, né? Mas se o jogador de linha tiver que tomar um cartão, claro, ninguém vai tomar cartão desnecessário, mas se tiver que tomar cartão, o jogo é o Fluminense, né? A gente tem que ganhar do Fluminense, e aí sim depois a gente pensa no clássico. Acho que não tem que ser diferente disso, né? A gente sabe da importância do Grenal, mas o nosso foco, volto a dizer, que é o Fluminense. Bom, Marcelo, o foco, é o Fluminense. Mas o destaque é o seguinte: vocês já sabem que o Fluminense é esse, que eliminou o Grêmio da Copa do Brasil, que derrotou o Grêmio nesse Campeonato Brasileiro, antes daquela série, né, de resultados positivos. O Grêmio já sabe como é que vai fazer para vencer o Fluminense nessa temporada? Foram 3 jogos, né? A gente não conseguiu nenhuma vitória. A gente sabe da força do Fluminense, é uma grande equipe, com grandes jogadores. Está numa posição que acho que não consegue chegar lá em cima e também dificilmente vá correr algum risco, né, lá embaixo da tabela. Então é uma equipe que está naquela situação, talvez até já visando o ano que vem, né? Mas a gente sabe que é uma equipe perigosa, que tem grandes jogadores, jogadores decisivos, experientes também. E foram
teve o jogo do Brasileiro, teve os dois jogos da Copa do Brasil, foram jogos difíceis, complicados. Acredito que não vai ser diferente. Então, temos que estar concentrados, ligados, muito determinados, né? Esse momento é um momento de muita concentração, determinação por parte de todos, porque é o jogo, é a nossa final, vamos dizer assim, né? Não tem como ser diferente. Esse jogo de quinta, depois da derrota do Sport, passou a ser a nossa final no Campeonato Brasileiro. Marcelo, a gente está falando de Grenal, sendo que tem jogo contra o Fluminense antes, né? Você acha que o fato de estar comentando, colocar o Grêmio já no contexto do Grenal, esse dá também pelo último clássico, por existir uma expectativa, uma ansiedade muito grande da torcida do Grêmio de querer repetir aquele resultado, algo muito perto disso, e a torcida do Inter de querer responder? Você acha que a gente talvez tenha essa ansiedade um pouco pelo fato do último Grenal e há essa expectativa talvez diferente? Você acha que é diferente? Como é que é? Bom, eu vejo, como eu disse antes, a gente entende, né, o lado torcedor, até mesmo vocês da imprensa, né, porque a gente que é aqui do Sul vive muito clássico, né, independente se é Campeonato Gaúcho, se é Copa do Brasil, Brasileiro, né, o campeonato que for amistoso, o Grenal, vai ser sempre um jogo à parte, diferente, né, uma rivalidade enorme. E agora nós profissionais, a gente tem que pensar um pouco diferente, né? Nós temos um jogo importante contra o Fluminense, não tem como fugir disso, né? E aí sim, depois que terminar o jogo do Fluminense, a gente pensa no clássico. Não sei se vai ter essa história de revanche, porque, claro que pro lado do torcedor, tudo, mas acho que foi um jogo muito, muito legal, assim, no sentido de não houve confusão, né? A gente respeitou a equipe do Inter como eles nos respeitaram, né? O resultado foi construído na bola. Então, é outro clássico, não tem como prever isso, né? Mas, como eu disse, o foco é o Fluminense, e aí sim depois a gente pensa no clássico. Marcelo, mas dentro dessa questão de definir essa vaga na Libertadores, né, acho que o grupo ainda, não sei se sente uma certa ansiedade para ter isso definido de uma vez por todas. E também queria que tu comentasse a possível volta do Fred, né, nesse jogo. Bom, em relação à vaga, claro que a gente está nessa expectativa de confirmar o quanto antes, né, de não correr nenhum tipo de risco, até porque pela campanha que foi feita, de ter ficado tanto tempo praticamente no G3, né, nem no G4, ficamos ali entre os três primeiros, e aí, em determinado momento até com a possibilidade de alcançar o líder, né? Mas temos que controlar isso, temos que ter muita calma, muita concentração, para que isso não venha nos atrapalhar nesse momento, nessa reta final, né? Falta pouco, alguns pontos aí nos separam da vaga, né, 100%. Então, vamos jogo a jogo, começando pelo Fluminense, para que a gente possa conquistar o mais rápido possível essa vaga. Em relação ao Fred, é um grande jogador, né? Já nos complicou aqui na Copa do Brasil, né? Foi decisivo. Então, é um jogador que tem muita qualidade, muita experiência, né? Um jogador, se jogar, a gente tem que ter atenção, assim como todos os demais jogadores. Marcelo, Everton comentou que olha os vídeos do Douglas Costa e se espelha um pouco nesse jogador que admira ele. E você acompanhou de perto, né, a evolução do Douglas, principalmente no Grêmio, a saída dele para a Europa. E o Douglas tem um acompanhamento especial, tanto na parte física, tática e tal, não só na saída do Grêmio para a Europa, mas continua até hoje. Como é que você nota o acompanhamento do Everton aqui no Grêmio, desde a subida para o profissional? E como é que você vê essa evolução do Everton no time principal do Grêmio? Bom, Everton, acredito que... Quem sou eu para falar alguma coisa, né? Mas acredito que já evoluiu bastante aqui dentro do Grêmio. É um jogador que tem uma expectativa muito, muito boa, né? Jogador de potencial, um jogador rápido, né, de qualidade. E acho que futebol é também um pouco de tempo, né? Tem jogadores que é num estralar, né, já está pronto, claro que pronto no sentido de jogar e já resolve tudo. Tem os jogadores que demandam um pouquinho mais de tempo, né,
Mas tenho certeza que o Everton vai dar muitas alegrias, né, para a gente aqui. Um jogador que tem muito potencial, né, e está recebendo agora a sua oportunidade, tem uma sequência, né, talvez até então ele não tinha tido essa oportunidade, essa sequência, que é importante para o jogador. E vai depender dele, né, de poder agarrar essa sequência. Né, mas é um jogador que se dedica, que treina, que está buscando seu espaço, né? Então, acho que está no caminho certo. Marcelo, a gente citou os resultados do ano contra o Fluminense, né? De alguma maneira fica engasgado também enfrentar esse adversário que vocês não ganharam, de repente, para conseguir vencer no ano? Não, a gente respeita muito a equipe do Fluminense, né? Acho que não tem esse sentimento de engasgado, até porque do outro lado tem 11 profissionais, né, que buscam honrar a camiseta que eles estão vestindo, assim como nós. E foram mais felizes, né, nesses três jogos. Dois foram empate, mas pelo regulamento eles passaram, né, acabaram sendo felizes. Mas cada jogo tem a sua história, cada jogo tem as suas peculiaridades e esperamos que esse jogo de quinta seja favorável ao Grêmio, né, e a gente possa encaminhar nossa classificação. Groy, você já está um longo período aí no clube e tem um projeto para seguir por mais tempo. Como é que está essa situação? E está tudo encaminhado? Você já assinou? Está tudo certinho? Não assinei ainda, né? Mas está bem encaminhado. Mas o foco agora é realmente a reta final, né? Não tem como ser diferente. Não tenho, sinceramente, nem cabeça para resolver essa questão aí. O meu foco é na garantir logo essa vaga e, sim, depois, né, sentar, resolver e, se Deus quiser, anunciar, né? Mas, realmente, o foco agora é nessa reta final aí.